Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Eu hoje de manhã tirei carne de alberga para fazer com espaguete, com esparguete. Mas antes, enquanto ela descongelava, me deu ideia. E fiz steak com esta carne, que é uma delícia. Tem cogumelos, tem cebola. E eu vou mostrar-vos como é que eu fiz. Ok? Beijinhos. Para fazer esta receita, tenho aqui carne de vaca picada, o carne de alberga. Tem mais ou menos 1,5 kg. Um ovo, 2 colheres de sopa de pão ralado, a farinha de rosca, um pouco de alho picado, pimenta da terra, manteiga de vaca, um pouco de colorau, azeite, molho de soja, tenho aqui farinha maisena, o amido de milho, sal, tenho aqui caldo de carne, que é beef broth, e pode ser beef stock. Quem não tiver pode usar um knorro de carne de vaca. Tenho aqui uma cebola picada grosseiramente e tenho cogumelos. São cogumelos frescos que estavam no frigorífico, mas o frigorífico está tão gelado que eles acabaram de frisar mesmo no frigorífico. Penso que é só. Eu vou principiar por temperar esta carne de hambúrguer com um pouco de colorau, o pão ralado, a farinha de rosca, o breadcrumbs, o alho picado, a pimenta, vou juntar também o ovo. Foi como eu disse no princípio, eu ia fazer esta carne, era com espaguete. Mas eu depois mudei de ideia e então vou fazer em steak. Steak, mas feito com carne de hamburger. Eu vou pôr também um pouco de sal. E vou misturar tudo muito bem com as mãos. Eu já fiz esta receita aqui há tempos atrás. Fica muito, muito bom, muito saboroso. Eu vou acompanhar com puré de batata e com cenouras cozidas a vapor. Pode acompanhar com aquilo que quiseram. Pode ser com batata frita, arroz, legumes, o que gostarem mais. O puré de batata vai muito bem com o molho daqui, desse steak. Pronto. Esqueci-me, eu vou pôr aqui 2 colheres de chá de molho de soja e então o resto vai ficar para o molho. Dá um sabor muito bom aqui. Pronto. Agora eu vou moldar aqui. Com o fatio, mais ou menos, de um steak. Em vez de ser redondo,
Vocês têm que mostrar que subcumprido. Assim. É assim, vocês sabem que eu faço muitas receitas, quase todas são receitas dos Açores, sabores dos Açores, mas também tem muitas variadas. Mas nas receitas variadas que eu tenho, que há mais uma variedade de caldeado com receita daqui que dos Açores. Tem sempre o meu toco, com os meus temperos. Tem sempre a pimenta da terra, o meu alho-picote. Quer dizer que fica sempre com toco à nossa maneira, à minha maneira dos Açores. Pronto, agora vou fazer o resto e depois eu mostro. Aqui à frigideira vou juntar o azeite. E um pouco de manteiga. Devia ter usado uma frigideira maior, mas pronto, para o fim é depois é muito. Vou deixar aquecer bem. Pronto, e agora vou juntar aqui os steaks. Pronto, e vou deixar fritar dos dois lados. Quando estiver bem rosadinho, como estão vendo, bem frito sem, é que se vira. Pronto, eu vou acabar de fritar e até demorar. A sua comida portuguesa favorita, assim como você se lembra. O restaurante e bar açoriano oferece sabores autênticos de Portugal sem ter de renovar o seu passaporte. Venha hoje e experimente uma das dezenas de itens do menu feitos apenas com os ingredientes mais frescos. Restaurante e Bar Açoriano, pode saborear as ilhas a partir daqui. Agora vou retirar as que estão fritas. Elas estão fritas, mas não estão cozidas por dentro. Elas vão acabar de cozer a molho. Pronto, depois de tudo eu vou retirar e vou juntar aqui a cebola. Pronto,
Vejam só também. Um pouco de óleo. Esqueci-me de deixar um pouco. Vejam só mais um pouco de óleo. Que é o óleo que eu faço em casa. Tenho aqui no YouTube, metanol. Me faço só. Com azeite. Que é o óleo triturado com azeite. Vou deixar fritar um pouco. Eu vou mudar de frigideira porque esta torna-se pequena. Vai se tornar pequena quando eu juntar o resto dos ingredientes. Já devia ter principiado nessa grande. Agora aqui vou juntar os cogumelos. Vou saltear um pouco. Isto é uma receita rápida de fazer, muito fácil e fica com um sabor delicioso. Fica muito, muito bom. Agora aqui eu vou juntar um pouco de caldo de carne. Como eu já disse, quem não tiver pode juntar um pouco de água e um quenor de carne. Chama-se beef broth. Pode ser beef stock too. Também. Vou juntar também aqui. O molho de soja. Não vai levar mais sal, porque o molho de soja tem sal e o caldo de carne também tem. Vou juntar agora aqui os steaks para acabar de cozer. Vou cozer em lume brando, baixinho. Durante mais ou menos 15 a 20 minutos. Nesta altura, prova-se para ver o tempero. Está temperado. Em vez de juntar caldo de carne para desfazer a farinha maisena, eu vou juntar um pouco de vinho branco. Porque o molho já tem tempero suficiente. Vou juntar aqui ao vinho branco um pouco de farinha maisena, o amido de milho. Vou desfazer. E vou juntar o molho. Primeiro, vou virar os steaks
A consistência depende da textura que gostaram de molho. Pode ser mais bastante ou menos. Pronto, agora quando começar a ferver de novo, é que ele vai começar a engrossar. Vou deixar aqui mais uns 5 minutos. Para mim está bom assim. Se quiserem mais bastante, é só juntar mais um pouco de vinho branco e de farinha maisena. Pronto. O puré de batata que eu fiz, eu já tenho aqui no meu canal, que eu já fiz muita vez, puré de batata. Eu cozo a batata com em água e sal, escuro, junto leite e manteiga de vaca, e também ponho, de vez em quando, não é sempre, um pouco de natas, que é heavy cream. Tudo sabem fazer puré de batata, podem fazer à sua maneira. Ou se quiserem, podem fazer como eu estou a dizer. É só juntar um pouco de leite, de natas e manteiga de vaca para fazer o puré. E também já cheguei a fazer, é pôr também um pouco de queijo Filadélfia, também fica muito, muito bom. Pronto. Os nossos steaks estão prontos. Aqui está um prato que é uma delícia. Steak feito com carne de hambúrguer, com cogumelos e cebola. Para acompanhar puré de batata e cenoura cozida a vapor. Um prato rápido de fazer e muito fácil. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para receberem as minhas notificações. Muitos beijinhos e muito obrigada. Para quem gosta bastante de molho, pode regar o puré de batata. Cá em casa todos gostam muito de molho. Por dentro fica assim. Muito bom.